Muito bom dia! Vai um cafezinho aí com gostinho de democracia e reforma agrária? Bom, muito bem. Sextou, estamos encerrando a semana. Cara, eu tava pensando aqui, você sabe que eu acho que essa semana que se termina hoje foi a pior semana para os bolsonaristas. Eu acho. Nem a semana que eles perderam as eleições foi tão ruim. Porque quando eles perderam, agora fica cada vez mais evidente, mais claro, que eles ainda tinham a perspectiva de dar um golpe. Então ainda tinha aquela chaminha acesa. E aí, com o passar do tempo, as coisas vão se desmontando, a realidade vai chegando e vai ficando cada vez mais claro que eles não passam de um bando de incompetentes, inclusive para dar golpe. Ontem eu ouvi na CPMI do 8 de janeiro alguém dizendo para aquele cidadão, aliás, cidadão, chamaram ele de tudo quanto foi nome, né? Verme. Eu acho que, de verdade, muita gente acertou ali. Porque o cara tem que ser um verme, né? O cara pensar em colocar, só de pensar em colocar uma bomba no aeroporto na noite de Natal, porra, fala sério, né? É um verme mesmo. Eu acho que, eu sempre quando ouço as pessoas falando, né? Ah, xingando de verme, eu não gosto muito de usar esse termo. Ah, um verme. Mas ontem eu acho que o rapazinho ficou contemplado com esse... Bom, mas enfim, eu vi alguém falando também, né? Olha, até para fazer, cometer crime, vocês são incompetentes. Graças a Deus, eu não lembro quem que falou isso, mas falaram pro cara lá. E é verdade. Né? E de verdade mesmo, cara. Ainda bem, porque senão seria uma tragédia sem precedentes no Brasil. Porque um caminhão tanque com bomba no lugar onde armazena combustível e com alto fluxo de pessoas, puta que pariu. Bom, mas eu acho que essa semana mostra, primeiro, que fim de linha do projeto político, estou falando de projeto político de Bolsonaro, projeto político. Ser reeleito, aliás, ser candidato de novo, vou ser candidato ao Senado ou qualquer coisa parecida, está se encerrando. Todo mundo já sabe disso, inclusive eles, inclusive agora criaram uma tática de vitimização, né? Olha, não, é demais, onde já se viu? Estão tudo com farol baixo aí nas redes sociais, arrumando as mais patéticas desculpas. Cara, o mequetrefe usou o poder, né, que é sobre isso que se trata, ele usou o poder político, a máquina estatal, cara. Não tem como fugir disso. Como não tem como fugir de outras várias coisas, como, por exemplo, esse cara que tentou explodir o aeroporto de Brasília na noite de Natal, que ele não seja Minion, que ele não seja seguidor do mito, porque é o que acontece lá na rede. Aliás, eles estão reforçando uma tese de que esse cara seria infiltrado do PT. Né? Eles não falam, né, claramente, mas está lá nas entrelinhas. Olha, estranho o cara viajar sem ninguém incomodar ele. Milhares de quilômetros, com o carro cheio de armas, não ter uma foto com o mito. Então, é tão claro, né, e evidente e previsível tanto quanto ele vai ser considerado inelegível por 8 anos, como esse cara é um mínimo raiz. Muitos, se pudessem, teriam feito a mesma coisa que esse cara. Ontem eu fiquei olhando a fisionomia dele, ele tá, né, naquela ainda de saudade da família, evidentemente, dos filhos, da vida dele aqui fora.
Mas ao mesmo tempo ele tem um sorrisinho de herói, do cara que foi pro sacrifício. Vocês perceberam isso? Não? É aquele risinho dele meio, não tenho nada a declarar, vou ficar calado. Né? É como se ele fosse um herói. Ele enche, e todas as vezes que ele falou isso, foram várias, ele encheu a boca para falar que ia se manter calado. Né? Porque isso é como falar para os Minions, olha, estamos juntos. Eu não espero nada dali de verdade, porque essas pessoas foram cooptadas pelo, talvez, pelo campo mais doido de tudo, que é o ódio. Eles foram cooptados pelo ódio. Essas pessoas têm ódio da gente. Essas pessoas têm ódio de um país que dê certo na nossa perspectiva. Eles têm ódio. Não foi à toa que ele chamou a Erika Hilton de senhor. Não tem como. Você vai olhar a Duda, perdão. A Duda, né? Não tem como você, nesse ambiente, fazer esse tipo de coisa. Esses caras têm ódio da gente, de verdade. Então, eles acham mesmo que, olha, eu tô contra o comunismo. Aí você vai falar, cara, mas que comunismo? Você tá louco? É isso que esses caras pensam. Entende? Então, ele foi cooptado, né, pelo ódio, cara, num campo que é completamente difícil de você discutir. Né? Eu ontem, anteontem, conversei com um bolsonarista, sou obrigado a conversar com esse cara, e ele, Janja é uma, o bêbado tem que morrer, esse é o nível desses caras, é ódio, o cara ele não consegue ter nada para falar do outro lado, ele não tem, a única coisa que eles têm é aquilo que eu venho falando já há um bom tempo, né? Que ele tentou peitar, foi o único presidente que tentou peitar o sistema e o sistema não deixou. Eu espero que na hora que o Mequetrefe sentir, né, que está completamente jogado, que ele resolva então, né, voltar esse raciocínio, que ele é um outsider, que ele quis quebrar o sistema e o sistema não deixou, e agora ele vai falar tudo de podre do sistema que ele sabe. E aí Arthur Lira e mais uma renca de gente, Valdemar, e esses ministros dele que estão lá na Suprema Corte, todos os magistrados que ele indicou para os TJ, etc., vão tudo se lascar com ele. Empresários que financiaram e pediram algo em troca. Eu espero que seja esse o grande final desse cara, né? Que ele não leve para o túmulo essas coisas. Mas é a cabeça desses caras, que ele é um outsider que tentou quebrar o sistema, não conseguiu, por isso está sendo perseguido pelo sistema, né? E a visão de mundo deles é essa, que esse verme, como muito bem falaram ontem lá na CPMI, do George Washington, o cara que tentou explodir o aeroporto de Brasília, o aeroporto internacional Juscelino Kubitschek, na noite de Natal, onde teriam milhares de pessoas. Esses caras são isso aí. Bom, eu vou continuar saboreando meu cafezinho do MST, sem veneno, com gostinho de democracia e reforma agrária. Siga as nossas páginas aí, dá uma curtida, uma compartilhada nesse vídeo. Se você puder, participe do nosso financiamento coletivo e não se esqueça de acionar as notificações para você receber as novidades. Bacana? Bom, é isso, gente. Eu acho que a gente encerra a semana, a pior semana dessa gente. Não adianta eles ficarem falando, olha, não, o mito teve em Porto Alegre. Já estão usando imagens antigas dele em Porto Alegre. Bom, foi um fiasco. É lógico que você vai ter, se você coloca, pode olhar, não tem uma tomada de câmera aberta, é tudo fechadinho. E é lógico, onde esse imbecil for, infelizmente vão ter aí 20, 30, 40, 50 pessoas que vão ficar gritando mito, mito, né? E nós seguiremos em frente com o Lula brilhando em Paris. Aliás, o Lula podia dar uma canja, né, uma vez por mês, um show desses aí, né? Beijo grande, até mais!